Olá a todos, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Nesse vídeo eu irei falar sobre a principal diferença entre a dor e o sofrimento. Apesar de serem palavras semelhantes, dor e sofrimento são bastante diferentes. Frases como: a dor é inevitável, já o sofrimento é opcional. Ou: a felicidade da vida depende da qualidade de nossos pensamentos. Abrangem essa questão de que tudo é uma questão de perspectiva. De que para aprender necessitamos de sofrimento e não de perfeição. Quanto mais erramos, mais estaremos aprendendo. Errar não é uma questão de não estar certo. Também é uma assimilação de aprender uma maneira errada para fazer uma coisa. Digo que a dor e o sofrimento são diferentes na seguinte situação: você, quando era criança, normalmente brincava e se divertia bastante. Quando você caía e se machucava, normalmente chorava. Mas a realidade é que o machucado não some, ele cicatriza, ou seja, ele se remenda. Você não tem como viajar no tempo e não se machucar. Ficar se remoendo não vai resolver o seu problema. Disso podemos tirar a lição que não há o que mudarmos com o passado. Logo devemos aceitá-lo e aprender ao máximo com ele. Todo fracasso traz consigo a semente de um sucesso equivalente ou maior. Napoleão Hill. Existem malés que vêm para o bem. Assim como existem malés que vêm para te desmotivar. Enfim, este foi o vídeo. Caso queiram uma continuação do vídeo, comentem logo abaixo. Realmente espero que tenham gostado do conteúdo. Compartilhe o conteúdo com algum amigo, caso ache que esse vídeo tenha sido útil, porque além de isso ajudar muito o canal, não custa nada para você também, caso tenha alguma sugestão ou ideia a compartilhar. Então se livre na seção dos comentários. Espero que fiquem com tudo numa mais perfeita ordem e até breve.